Tell me that I'm special, I smile and shake my head. I'll give them stories to tell friends about the things I said. They tell me I'm so humble, I say I'm turning red. They let me lie to them and don't feel like they've been misled. They can talk much to me, I'm meant to judge, get me served on a silver platter. Vocês falaram que ela é grossa, o que que eu devo fazer com ela? Você é negadinho? Agredir! Porque eu vou puxar esses cabelos! Sou louca! Vem sair do soco! Chama o RH! Chama o RH! Tô nem mexendo mais. Senhor, abençoa meu inimigo, me livra de todos os meus irmãos, perdoa minhas bênçãos, obrigado pelos meus pecados, Deus. Oh, Deus, dorme com Deus, amém. Mano, mas eu sei que combinado era esse, mas me desculpa, mano, me desculpa, me perdão. Você vai ficar aqui, você vai ter uma ótima vida. Elite bota soca, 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 sem nem se Catch fire, then I'll change my aim. Throw my troubles at the world again. All my troubles on a burning pile. All lit up and I start to smile. If I drop it down, just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, open it inside. Shake your body like a belly dancer. Oh,
Você tem visto? Vê no seu vídeo aí, namorado. Quando eu analisei o meu vídeo, câmera lenta, eu descobri que era uma pegada. Que tipo de doente assiste esse tipo de coisa? I see you. Tem uma criatura de far away.